Olá, queridos. Hoje eu quero começar o programa saudando você com a graça e com a paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Que você tenha um dia, amanhã, pleno de graça, pleno de misericórdia e que a presença do Senhor, ela possa estar aí de forma visível no teu dia a dia. Muitíssimo obrigada pela sua companhia, pela sua audiência aqui no Cabeça para Cima, em toda a programação da Rede Boas Novas de televisão. Obrigada também você, querido semeador de Boas Novas, que tem orado por nós e tem nos ajudado a estar no ar 24 horas por dia, levando vida, levando amor, levando a mensagem de Cristo a todas as pessoas, que Ele mesmo que conhece o teu coração, te abençoe, te guarde, mantenha acesa essa chama de semear no reino de Deus. Muitíssimo obrigada pela companhia de todos vocês. Gente, a gente vai falar de um tema hoje muito interessante, porque na verdade, desde que o mundo é mundo, as transformações, as mudanças acontecem, né? O mundo, aliás, ele vive assim, constantemente em transformação. Quando a gente se acostuma com o negócio, puf, já mudou, já é outra coisa, já é diferente. Por exemplo, com as novas configurações familiares, os meus, os teus, os nossos, também com a saída mais maciça, né, mais presente da mulher para o mercado de trabalho, tem uma coisa que passa a chamar a nossa atenção, que é a educação dos filhos. Educação dos filhos. De quem é a responsabilidade? Antigamente a gente não tinha dúvida nenhuma, sabíamos que educar filhos, cuidar dos filhos era papel de quem? Aí, da mulher. Mas hoje ainda é assim? Os homens, por exemplo, eles estão mais participativos? É uma questão que a gente precisa parar e pensar sobre ela. Por isso, Cabeça para Cima de hoje pergunta: quem deve cuidar dos filhos? Veja o nosso informativo. A norma que regula a proteção das crianças e adolescentes em nosso país estipula que é dever da família, da sociedade e do Estado assegurar à criança, ao adolescente e ao jovem, com absoluta prioridade, o direito à vida, à saúde, à alimentação, à educação, ao lazer, à profissionalização, à cultura, ao respeito, à liberdade e à convivência familiar e comunitária. Mas, segundo muitos especialistas, o que se vê hoje, infelizmente, é justamente o não atendimento desses preceitos legais. O que há muitas vezes é uma nítida inversão de valores, na medida em que vários pais, ao colocarem os filhos no mundo, pensam que devem atribuir suas responsabilidades para as creches, professores, conselheiros tutelares, autoridades constituídas, incluindo-se até mesmo a polícia. Os pais de hoje vivem em um novo arranjo familiar, diferente do passado, quando o pai pagava as contas e a mãe cuidava da casa e dos filhos. Hoje, ambos trabalham e a educação dos filhos foi transferida para os avós, babás ou escolas em tempo integral. Porém, é importante saber que a divisão de responsabilidades é primordial para um desenvolvimento familiar saudável. Pois é, né, gente? Isso aí é uma questão que a gente tem falado muito. Às vezes a gente até assim conscientemente se dá conta, né, no racional, mas na prática as coisas ficam meio confusas. A gente até diz, não, é dever de todos, obrigação de todos, de pai e mãe. Mas e no dia a dia? Como é que as coisas efetivamente acontecem, né? É, aqui no Brasil a gente é muito bom, por exemplo, de fazer leis. Vocês viram aí a questão do Estatuto da Criança e do Adolescente? Fantástico, né? Uhum. O Estado tendo que cuidar, fazer acontecer. Mas na prática, nada disso, né? Ou coisas muito, muito, muito embrionárias. É por isso que, por mais óbvia que pareça a pergunta, ela precisa ser feita. Quem deve cuidar dos filhos? Aline Gomes, psicóloga, também coach de mães, está aqui com a gente hoje para nos ajudar nessa reflexão. Que bom ter você aqui com a gente de novo. Eu que agradeço mais uma vez o convite e a oportunidade. Isso aí, muito bom ter você aqui com a gente. Mas também com a gente a Paula Regina Araújo de Azevedo. Vocês já conhecem, ela é pedagoga, mestre em educação pela UERJ, está voltando também aqui no Cabeça. Uma alegria ter você. Muito obrigada, Celeste, pelo convite. É uma satisfação estar aqui com vocês. Isso aí. Você já é mãe?
Sim. Isso aí, eu estava querendo lembrar. Então vai falar de cadeira, literalmente. Sim, sim. Gente, completa o nosso time de hoje, Fábio Henrique. Ele que é coach integral, sistêmico e familiar. Primeira vez com a gente aqui no Cabeça. Prazer enorme ter prazer aqui. Prazer é todo meu, Celeste. Muito obrigado pela oportunidade de dividir esse tempo com pessoas tão maravilhosas. Isso aí. Ainda bem que eu já preveni você, né? Aqui três mulheres contra um homem, essa coisa toda. Mas você disse que tem cancha nessa história. Tem três em casa. E além disso, é isso aí, né? Um coach integral, sistêmico e familiar. Quer dizer, cuidando aí do sistema familiar, vai certamente nos ajudar muito a entender essa história. Com certeza. De quem deve cuidar dos filhos. O que vocês acham? Hoje, está diferente a história? Essa história de que a mulher, né, ela é a responsável pela educação, pelo cuidado dos filhos. Isso ainda é a realidade de hoje? Está em processo de mudança? Como é que está isso na opinião de vocês? Eu acredito que estamos em processo. E por estarmos em processo, está tudo muito confuso. Porque qualquer mudança que seja de um armário, a gente precisa desarrumar para depois arrumar. É, então, uma mudança de paradigma, uma mudança de hábitos, de cultura, também acaba confundindo as gerações. Um casal jovem, onde o homem se propõe a cuidar da família, surpreende o pai, o avô da criança. Mas você vai fazer? Você vai levar o pediatra? Por que você vai levar o pediatra? Porque eu e sua mãe, eu não levava o pediatra, sua mãe que levava. Isso é papel da mãe. Então, nas gerações, acaba tendo esse conflito entre as gerações por conta desse processo que nós estamos passando. Conflito entre as gerações. Uhum. Imagina, digamos assim, por exemplo, as mães da minha época, né? Pior ainda, né? Mais difícil ainda lidar com esse momento, com esse contexto de mudança, de quem tem que cuidar dos filhos. Como é que fica? Eu penso que para além também da questão geracional, do conflito entre gerações, toda mudança ela é localizada socialmente. Uhum. Né? Eu vejo muito esse movimento como um movimento de classe média, que não atinge tantas classes populares. Uhum. Né? Ali na classe popular, as coisas são mais difíceis de chegar. Bom, essa é uma observação. Essa semana mesmo chegou até mim, através de um grupo do qual faço parte, grupo de mães negras, né? Um grupo lá de São Paulo até, de um artigo que foi publicado num jornal lá, um jornal nacional, uhum, de grande circulação, em que um pai fala da experiência que ele teve, né? Que um pai preto, né? De uma experiência que ele tirou, ele voluntariamente tirou um ano, se afastou do mercado de trabalho para cuidar do filho. Uau. Mas é um pai preto de classe média. Não vejo isso acontecendo com tanta frequência nas classes populares, onde muitas vezes a mãe não tem uma ocupação. Uhum. Né? Uhum. Então, assim, nesse momento onde as pessoas são mais escolarizadas, mais esclarecidas, essa mudança vai se dar com uma maior frequência. Uhum. Eu creio assim. Como é que você pensa? Celeste, você tocou num assunto assim, muito interessante com relação à evolução. Né? Nós estamos partindo saindo de uma da era das instituições e migrando para a era da individualidade. E nisso a sociedade, a forma de viver das pessoas está cobrando muito dela o individualismo. Uhum. Então, nesse contexto de transição que nós estamos vivendo hoje, eu acredito que a responsabilidade primordial de cuidar dos filhos, pertence aos pais. Evidentemente, havendo algum tipo de ajuste, seria delegado a um avô, a uma avó, a um tio, uma tia. Cada situação é uma situação bem particular, uhum, e bem diferente dentro desse contexto. Uhum. A gente vai ter essas situações particulares, sem dúvida nenhuma, né? Até com esse movimento mesmo da mulher indo para o mercado de trabalho de uma forma mais efetiva, mais massificada, etc. Fica essa questão, tá bom, quem é que cuida? Né? Quem é que vai cuidar? Agora, se a gente tem uma posição conceitual fechada,
nunca vai ter dúvida, né? Eu posso deixar alguém aqui que está tomando conta de você agora, mas sou eu que defino, sou eu que oriento, sou eu que dou limite, sou eu que isso, sou eu que sou aquilo. Porque, na verdade, a gente diz, né, responsabilidade é indelegável, né? Não se delega responsabilidade de forma alguma. E eu fico pensando, eu gostei aí do seu exemplo de... É como quando a gente vai arrumar um armário, né? Você, para arrumar um armário, você tem que tirar tudo, põe tudo para fora, desarruma primeiro e depois você começa a arrumar. Às vezes eu fico pensando que nessa questão, né, da relação familiar, de educação, cuidado dos filhos, relação homem e mulher, a gente está na fase desarrumada. Eu acho que a gente está nessa fase que a gente tirou todo o armário, está tudo aqui fora agora e a gente não sabe muito o que joga fora, o que repor no armário, como fazer essa divisão. Tem muita confusão de verdade para homens, para mulheres, e isso não é mal, isso é bom, né? O momento da dúvida, o momento da reorganização é um bom momento. A gente só precisa ter cabeça aberta para poder lidar e realinhar, né? Encontrar esse novo caminho de uma forma saudável e tudo. Como é que você tem visto, você que é um, trabalha com essa questão, né, familiar, do sistema familiar, como é que você tem visto essa questão da educação dos filhos, do olhar de pai e de mãe nos dias de hoje? Dentro do nosso trabalho, né, eu e minha esposa, nós somos coaches, a gente trabalha muito com casais, né, baseado, evidentemente, nessa premissa de que a responsabilidade de cuidar dos filhos pertence aos pais. E o que nós temos observado ao longo do tempo é que realmente... existe, assim, uma carência, uma falta de organização dos pais com relação ao cuidar dos filhos. A parcela de tempo que vai ser dedicada àquilo. As pessoas estão confundindo muito hoje o que é normal do que é comum, né? Nem tudo que é comum é normal. E o que nós mais vemos hoje, no mundo atual, é exatamente essa carência de tempo, essa falta de organização dos pais. Então, a gente trabalha muito isso com os pais, no sentido de administrar o seu tempo. Seu tempo. Você trabalha, você sai, você estuda, né? Porque além do trabalho, existe o estudo também. Hoje, a sociedade nos exige muito aperfeiçoamento profissional, aperfeiçoamento intelectual. Então, os pais também, além de trabalhar, eles demandam tempo com relação a estudo. Então, nisso, a gente trabalha muito a conscientização da alocação de tempo, né? A dedicação, o que fazer, como se comportar, na verdade, quando você chega numa residência, o que você espera do seu filho, o que você tem que fazer para ter o seu filho junto de você. Porque, na verdade, a gente sempre fala essa história, né? Não tem tempo, não dá tempo agora, não, mas estou trabalhando fora, estou isso, estou aquilo, então não tem tempo, mas a questão, será que a questão é falta de tempo mesmo? O Fábio bem colocou nessa questão da organização da família para os cuidados, né? Hoje, no nosso modelo antigo, em que a mulher ficava em casa e o homem saía para trabalhar, algumas coisas estavam tão naturalizadas e tão arrumadas, né, que a gente não precisava se organizar tanto. Hoje, organização é a palavra de ordem. Se a gente tem alguns objetivos na educação, no cuidado, a gente precisa se organizar. Precisa se organizar, pensar, planejar. Vou tomar o exemplo daquele casal que eu, né, falei anteriormente, que o pai tirou, né, um ano para cuidar do filho. Antes da esposa ficar grávida, eles já conversavam sobre isso. Vamos ficar grávidos ou não? Como é que vai ser? Com quem vai ficar o menino? Então, para certas ações acontecerem, tem que haver o planejamento, né? Para haver essa reinvenção, né, de papéis, de atitudes, né, que tanto são exigidos de nós. É verdade. E às vezes a gente nem tem tanto esse tempo antes de pensar para fazer. A gente se sente atropelado, né? O filho chega, com a chegada dos filhos, etc. Você já está ali, você está no meio dessa confusão de trabalhar, estudar, e
o casal fica grávido, né? Aliás, eu amo essa expressão, o casal fica grávido, né? Casal fica grávido. O casal fica nós grávido. Estamos grávidos. Né? Nós estamos grávidos, né? A gente ainda ouve muito pouco essa expressão. Mas ela está grávida. Né? Ela está grávida, minha esposa está grávida. Mas nós estamos grávidos, porque é assim mesmo, né? O casal fica grávido, o marido faz parte total dessa história. E já começar por aí é muito bacana, mas às vezes a gente é atropelado. E aí, com avião voando mesmo, a gente tem que processar, se organizar, repensar e considerar o que está acontecendo no mundo atual. Agora, minha coach de mães, nós mamães estamos preparadas ou estamos assim mais dispostas a entender efetivamente que os pais, eles devem, podem, tem mesmo, que é papel deles serem mais participativos? A gente consegue responder essa pergunta com tranquilidade? Quem deve cuidar dos filhos, da educação e dos filhos? Segura aí, porque eu primeiro vou para o intervalo e volto com você, tá bom? Vamos lá. E aí, você já respondeu a pergunta? Você já está assim, tranquilo, sabendo quem deve cuidar da educação dos filhos? E qual foi a sua resposta? É o pai ou a mãe? Ou os dois? Nem sempre é tão fácil assim, né? E aí, a gente está preparada para esse negócio? Eu fiquei assim porque eu estou com um caso bem fresquinho. Ontem, no final do dia, eu estava com uma cliente e ela estava alegando isso, né? Que ela está muito cansada e ela é empreendedora, está muito cansada e que ela está assumindo muitos papéis, tem que cuidar de casa, cuidar do marido, cuidar da relação, cuidar dela, cuidar de muitas coisas. E ela... Em um outro momento, ela tinha comentado que, pela primeira vez, os dois filhos dela dormiram na casa da sogra, sendo que a caçula dela está com 1 ano e meio. E, pela primeira vez, os dois dormiram na casa da sogra, que sempre quiseram dormir na casa da avó, mas ela não deixava. E aí, eu aproveitei... Primeiro, ela contou na rua essa situação de terem dormido na casa da sogra, na casa da avó paterna, e depois ela veio comentar que estava muito cansada, estava tendo que assumir todas essas funções. Aí eu falei assim... E você quer mesmo? Porque ela falou, fica tudo em cima de mim, tudo em cima de mim, tem que cuidar de tudo. Eu falei assim, mas você quer mesmo ajuda de alguém? Ela me olhou assim, falei, não, porque quando você diz que é a primeira vez que os seus filhos dormem na casa da avó, sendo que eles queriam dormir na casa da avó, que mensagem você acaba passando para o seu marido, que mensagem você acaba passando para a sua sogra e para quem está ao seu redor, do tipo, olha, não pode deixar que eu dou conta. Será que não é essa mensagem que sem querer a gente acaba passando? E acho que você acaba subliminarmente passando essa mensagem, as pessoas, opa, deixa ela porque ela dá conta, a gente não vai ajudar. Aí ela ficou parada assim, e até aproveitei e comentei, porque ela falou, minha bolsa é muito pesada. Eu falei, bolsa pesada, a gente carrega o mundo, né? Quando a gente está carregando o mundo, realmente tem muita coisa para tomar conta. Então, vamos começar a... É um terceirizar, mas não é um terceirizar leviano. Sim, é um terceirizar, porque a gente precisa de apoio. Precisa. Acho que até já falei isso aqui numa outra situação. Desde que o mundo é mundo, as mulheres, quando têm filhos, precisam de uma rede de apoios. Desde a era medieval. Quando você vê aqueles filmes dos castelos, as rainhas tinham apoio de todas as pessoas que trabalhavam no castelo. Que não fosse no castelo, que fosse na aldeia. Nas aldeias, uma mulher pare e todas as outras ajudam ali. Por que que hoje a gente tem que ser super-heroína? Não tem que ser super-heroína. Pode pedir ajuda, tem que pedir ajuda. Mulher tem mania, né? Dessa coisa de querer ser super mulher, mulher maravilha, fazer tudo. E às vezes, porque na verdade se acostumou a ter que dar conta de todas as coisas da casa, tem mais dificuldade efetivamente de delegar, né? Terceirizar é bom. Terceirizar em todos os aspectos é bom. A questão é a responsabilidade, como é que você lida com essa terceirização. Terceirização é ajuda, né? É facilidade de um monte de processos. E a gente precisa saber fazer essa questão mesmo, né? Mas as mulheres, elas estão dispostas, por exemplo, a compartilhar com os homens essa responsabilidade do cuidado com os filhos, ou a gente ainda acha, porque a gente não criou os nossos filhos para cuidar de filhos, a gente acha que eles são incapazes. É isso. Você se sente assim? Na verdade, o coaching integral sistêmico, ele explica isso com um processo chamado repetição de padrão.
Se você foi criada de uma maneira em que a mulher é soberana e total responsável pela criação dos filhos, com certeza você, mãe, vai tentar repetir o padrão que você anteriormente foi ensinada. E na verdade, eu acho que deve haver realmente uma combinação. E para isso acontecer, a primeira coisa que a pessoa tem que fazer é se autoconhecer, o autoconhecimento, né? É saber até onde é o seu limite, né? Porque como se fala em João capítulo 10, versículo 10, Jesus disse: eu vim ao mundo para que vocês tenham vida e vida em abundância. Mas a vida em abundância hoje em dia está sendo confundida com quantidade. Né? Eu quero ter patrimônio, eu quero viver experiências. Na verdade, a abundância de Jesus é o equilíbrio, é a harmonia. Então, as pessoas que estão assim, eu aconselho, as pessoas que estão muito atarefadas, elas devem se organizar no sentido de que elas reloquem seu tempo para outras atividades, buscando o equilíbrio, buscando a harmonia. Só assim ela vai conseguir terceirizar, como bem Celeste falou, de maneira apropriada, de maneira responsável. E essa coisa, né, do que vocês estão falando e vocês já levantaram, da organização, da alocação de tempo, né? Tempo com qualidade. A gente pode dar menos tempo, mas um tempo de maior qualidade, exatamente, né? Um tempo com mais presença, um tempo com mais interação. Um tempo quando eu estou com você, eu não estou com o celular, por exemplo. Quando eu estou com você, eu não estou com a televisão. Quando eu estou com você, eu estou com você. Quando você quer falar, eu escuto, né? Eu deixo as minhas ideias guardadinhas aqui, eu escuto, eu compartilho. Isso são formas, né, de você começar a ter um tempo com qualidade. Mas é muito interessante, quando a gente olha para os dias atuais, né, e essa questão... Como ainda é forte a questão de que as mulheres que são responsáveis pela educação e que têm que cuidar dos filhos. Eu estava conversando com uma pessoa aqui dentro outro dia e a gente estava até falando sobre esse tempo e ela me falou o seguinte: não, Celeste, porque assim, o meu marido estava sem trabalhar e aí tá bom, tinha que levar nossa filha na escola, acho que era um exemplo, se não foi exatamente esse levar à escola, mas o sentido da história era esse. Ele tinha que levar a menina na escola, e aí ele falou: tá bom, não tem problema não, eu levo, você está trabalhando, eu levo sem problema. Mas olha, eu daqui a pouco vou começar a trabalhar, e quando eu estiver trabalhando, aí é você que tem que levar. E ela disse: ué, como assim? Mas eu estou trabalhando também. Por que que aí, se o marido está trabalhando, se o pai está trabalhando, a mãe está trabalhando, na verdade, como é que fica essa responsabilidade? E aí? Eu trago de volta o que o Fábio falou, que a gente tem uma tendência a repetir padrão. Muito, muito provavelmente esse pai vem de uma família onde o pai dele falava assim: mulher, é contigo, crianças são contigo e sei lá o que é comigo, né? De repente contou da casa, não sei, sei lá o que é comigo, mas as crianças são contigo. E a gente sim tem uma tendência a repetir padrão, porque dentro de casa a nossa família é a nossa principal escola de vida. Sim. É ali, mais do que qualquer doutorado e mestrado, é a família. É ali onde a gente aprende até o que a gente não sabe que está aprendendo. Mas é possível sim você se reprogramar, você reaprender. O autoconhecimento ajuda muito isso. A você perceber que, poxa, se eu deixar só com ela e eu ficar com... Não, somos um time. Nós podemos fazer cada um pouco, porque quem sai ganhando sou eu, ela e a criança. Então, mas a pessoa tem que ter consciência disso. Às vezes esse pai falou isso e não está nem tendo noção do que ele tá reproduzindo. Quem está de fora chama atenção. Para ela chamou atenção. Mas para ele, assim, é padrão. Meu pai fazia isso. Qual o problema? O que eu falei demais? Às vezes um mero comportamento adquirido, né? Que a gente vai reproduzindo. E além do autoconhecimento, que mais? Vocês que são coaches, etc., que dicas vocês dão? Como mudar esse jogo? Como realinhar, né, essa história e desenvolver essa questão de que pai e mãe são responsáveis pela educação dos filhos? Porque, gente, por mais que a gente diga assim, antigamente era claro que isso era o papel da mãe.
Mas os pais sempre tiveram, né, uma importância, uma participação, uma influência, né, nos filhos. E a gente sabe que a formação, a educação dos filhos tem a ver com essa presença paterna e materna, uhum, né? São figuras importantes no desenvolvimento de qualquer criança. Mas é, a gente diz assim, não, essa menina é mal educada porque você, mãe, não soube sua criar. Filha. Sua filha. A sua filha. A sua filha. Sua filha. Seu filho é mal educado. Você não está assim porque você não está dando educação. Como se isso fosse uma coisa restrita da mãe. Como virar? Como acelerar nesse tempo de mudanças tão aceleradas, né? De tantas transformações, como a gente pode fazer para, na hora de guardar a roupa, Guardar arrumadinho, legal, já com novos formatos, e fazer, provocar, acelerar essa transformação absolutamente necessária. Uhum. Agora, existem algumas situações que podem desencadear a mudança, né? Diálogos. Esse programa é um veículo, né, para fazer as pessoas pensarem. Diálogo com os amigos, ou então o pai está lá passando um tempo com o filho, e aí ele se permite ser tocado pela infância do filho, se coloca no lugar do filho. Assim, tem situações muito específicas que vão desencadear formação, né? Uhum. A pessoa vai fazer um curso, uma graduação, uma pós-graduação, e aí a mentalidade muda, porque só nesse caminho, uhum, para colocar lá a roupa arrumadinha no lugar. Senão, a gente vai continuar reproduzindo, porque a reprodução é muito forte. Uhum. E para quebrar esse padrão de reprodução, só através do autoconhecimento mesmo. Também defendo essa bandeira. Mas em situações que a pessoa que precisa mudar esteja sensível, porque senão não vai mudar. Uhum. Vai se perpetuar isso, e feridas vão acontecer, desestruturas, né? Os lares vão se desestruturar. Porque no meio dessa coisa toda, a gente está conversando sobre papéis de pai e mãe. Mas assim, eu, como educadora de criança, educadora infantil, me coloco muito no lugar da criança. Uhum. Criança sofre, uhum, né? Por exemplo, você bem disse, Celeste, que a terceirização, ela é muito boa, e é muito boa mesmo. E o caminho do meio é o nosso objetivo. Por exemplo, já trabalhei em creches de horário integral. Há crianças que vão suportando bem aquela distância, né? 10 horas, 12 horas longe dos pais. Tem crianças que não suportam, uhum, e não suportam mesmo. E como que elas mostram para a gente que não suportam? Depressão infantil. Perfeito. Elas ficam doentes, porque não aguentam. É claro, lógico, criança de 0 a 5 anos, elas vão ficar, o sistema imunológico delas não está formado como o nosso, né? De adulto, e elas vão ficar, são mais suscetíveis à doença. Claro. Isso é um dado. Mas as crianças vão adoecendo também por causa, é a forma delas dizerem que estão sentindo aquela doença, está, né, doendo, uhum, nelas, tá, uhum, estão sentindo falta do espaço, da família, do pai, da mãe, da presença, do carinho. Aproveitando o gancho da Paula, falando de doença, a doença, ela é uma expressão da consciência. O que, o que a gente não consegue expressar verbalmente, o corpo vai falar. E aí, um em depressão, outro em obesidade, outro em diabetes infantil. Diabetes infantil, vai procurar a origem, alguém na família já tinha. Não, ninguém não teve. A criança desenvolveu por quê? Emocional. Exatamente. Emocional. Febre. Uma criança que já está com 5 anos de idade, continua, não resistiu, né? Porque tem aquela questão de ficar imune às doenças da escola, mas a criança com 5, 6 anos continua caindo nas viroses da escola. Por quê? Por que essa criança tem baixa imunidade? Exatamente. Vai pesquisar. Vamos lá ver. E aí a origem, né, nessas questões emocionais. Então vejo hoje as crianças deprimidas, você vai lá ver problema de aprendizagem. A origem está dentro da família, daquela forma, a forma como aquela família se organiza, dos papéis entre pai e mãe que são distribuídos. Então, é imprescindível esse olhar para a criança, né? Às vezes a gente está ali, até mãe, né, muito em contato com a criança, mas também não está ouvindo, não consegue entender. Ah, o pai também está mais ausente. Precisa fazer esse movimento de olhar para a criança,
olhar para a infância, que às vezes tudo se torna mais difícil porque a gente não sabe lidar com a nossa própria infância. A gente passou, virou adulto, esquece tudo, né? Esquece que foi criança. Esquece que foi, esquece como viveu, esquece o que a gente queria. Tudo isso, né? Parece que realmente a gente deixa para lá. Eu concordo com vocês na importância do autoconhecimento. Por exemplo, né, quando a gente está falando de autoconhecimento, a gente começar a olhar para a gente mesmo e dizer, será que sou eu que estou impedindo a mudança? Quanto eu estou contribuindo ou deixando de contribuir para essa mudança? Será que sou eu que não estou largando o osso? Né? Será que? Né? E isso vai nos ajudando a transformar, a mudar o comportamento, a entender melhor a situação e, de repente, a chegar lá. Né? Nesse movimento de transformação, por exemplo, quem tem, se é que tem, um papel mais importante ou mais decisivo nesse momento? O homem ou a mulher? Para que a gente possa mudar esses conceitos. Porque quase que a gente pensa assim, né? Tem uma geração que não muda mais, né? Mas estão aí as crianças, quando a gente diz assim, e o amanhã? Como é que fica esse amanhã? Né? Essas crianças, como é que elas estão sendo formadas? Com que informação, com que padrão cultural elas estão sendo formadas? Quem é que está cuidando? Quem é que está educando essas crianças para que o amanhã possa ser um amanhã mais diferente, né? E com uma compreensão mais forte de que cuidar dos filhos é papel de pai e de mãe igualmente. Maior peso para o homem ou maior peso para a mulher? Eu vou para o intervalo e a gente responde essa na volta, tá bom? E eu quero saber também, porque a gente está falando aqui, tá bom, o tempo todo de pai e mãe que estão convivendo juntos, fica mais fácil. E quando eles são separados, o que acontece? Como é que fica esse tipo de responsabilidade? Porque o negócio aperta, né? Nossa. O negócio aperta, né? Tipo assim, vai lá, mas tem que fazer o que eu mando. Não pode... Ai, ficar com o pai, mas tem que ser do jeito que eu quero. Ai, ai, ai. Vamos lá, intervalo. Cabeça pra cima. Isso aí, né? Quem deve cuidar dos filhos? De quem é essa responsabilidade? Será que antigamente, de fato, era da mulher? E agora esse negócio está mais confuso? Ou sempre foi dos dois, embora com algumas questões mais orientadas, melhor definidas, e hoje, nesse momento de mudança, mudança acelerada, né? A gente não sabe mais nem como é que fica essa história. Quem é quem? Quem faz o quê? E quase toda vez a gente fala a mesma coisa, mas é porque tem que falar, gera tanta confusão que a gente diz, é tudo igual, não tem diferença, homem e mulher, não tem mais essa história de homem e mulher, né? É confundindo, porque continua. Homem sempre vai existir, mulher sempre vai existir, essas coisas não se confundem, não se misturam, né? Papéis diferenciados, sim, e papel diferenciado não significa que eu não posso fazer uma coisa ou outra, né? Ter um papel específico não significa que eu não posso arrumar uma casa, que eu não posso limpar um cocô do neném e tal, né? Eu tenho uma prima que ela tem duas crianças, né? Uma já está maiorzinha, o outro bebê mais novinho. E ela diz assim, que às vezes o marido chega e fala para ela assim, ah, olha, o neném acho que ele está com cocô, a fralda está suja, né? Tem que mudar. Aí ela vê, hã? É? Fica à vontade. Fica muito fácil, né? Mas, muitas vezes, a gente não faz isso, não, né? A maioria das vezes a gente vai e, tá bom, pega aqui e lá vamos nós mudar a fralda. Porque o homem não vai saber mudar, não vai saber limpar direito, esse negócio todo. Quem é o maior responsável, se é que tem um, por esse momento de transformação, por poder inserir o homem de forma mais firme, na educação e no cuidado dos filhos? Deixa eu começar. Deixa eu ser cavalheira. Olha, a gente tem que partir do princípio, antes de tudo, da autorresponsabilidade. Né? O que é ser autorresponsabilidade? É trazer para si a responsabilidade das consequências que vão ocorrer caso você deixe de fazer alguma coisa. Ser autorresponsável. O pai e a mãe precisam ser autorresponsáveis. A partir desse momento, se combina, se conversa, o diálogo, a comunicação. Você se comunica com a pessoa e administra qual é a melhor solução
dentro da vida do casal. Sendo separados, evidentemente, pai e mãe vão entrar em contato. O importante é que não deixe de passar uma comunicação construtiva para a criança. Uhum. Né? Por exemplo, pais separados. Ah, eu não tenho tempo. Gente, a tecnologia hoje nos permite fazer coisas inimagináveis. Uhum. Como, por exemplo, gravar um vídeo. Grava um vídeo, manda para o seu filho com uma mensagem positiva, uma mensagem de crescimento pessoal para sua criança, para o seu filho. Uhum. Eu acho que o caminho é esse. O caminho é buscar a autorresponsabilidade, saber que nós somos os únicos responsáveis por tudo aquilo que fazemos e as consequências. E aproveitar da tecnologia e da organização, conforme a gente já falou, para transmitir coisas boas, positivas, crescimento para as crianças. Independente se você estiver perto ou longe, ser um pai presente é fundamental. Uma mãe presente também é fundamental. O importante é que haja organização, diálogo, comunicação entre as duas partes. Existem mudanças acontecendo também a nível macro, né? A gente fala de autorresponsabilidade, a gente está falando nível individual ali da família. Que mudanças são essas que estão acontecendo a nível macro? Por exemplo, é quando você vê que é sancionada uma lei que permite que o pai, pelo menos uma vez por ano, falte ao seu trabalho para ir levar a criança ao médico ou para ir à reunião do colégio. É pouco? É. Ainda é, mas ainda são sinais de mudança. Uma outra coisa que precisa acontecer são as políticas sociais voltadas para garantir direitos às mulheres e às crianças. Porque a gente está num país, a gente está falando de desigualdade, né, de papéis aqui, de papéis e dos cuidados que são atribuídos, dos cuidados destinados às crianças, atribuídos aos pais ou às mães. Mas a gente está num país em que a licença paternidade é de 5 dias e a licença maternidade é de 120 dias. Isso diz muita coisa, que cuidado é da mulher. Teve até uma vez uma polêmica que surgiu numa rede social, que a pessoa vai falar assim, mas um homem se posicionou dizendo, mas para que a licença paternidade maior do que 5 dias? Que o homem vai fazer cuidando da criança? Tem muita coisa que ele pode fazer, ele não pode amamentar, mas ele pode trocar as fraldas. Exatamente. Ele pode dar um banho. Ele pode cuidar da mãe. Pode cuidar da mãe. Exatamente. Ele precisa de um suporte emocional. Aham. Então, existem outros países, Suécia, em que lá é uma licença familiar. É. 2 anos. E aí, aqueles 2 anos são administrados entre o casal. A mulher fica 1 ano, o pai fica outro ano. Uhum. Enquanto 5 dias é uma licença para o pai ir lá e registrar. Ele acha que aquilo é paternidade. E no meu caso em particular, né, estamos nas vésperas de nosso filho completar 4 anos. E nesses dias essa lembrança vem muito forte. Eu tive uma intercorrência muito séria na gravidez. No final da gravidez, meu filho é fruto de um milagre. E aí ele ficou 15 dias na UTI neonatal. E aí, passaram os 5 dias, meu marido teve que voltar a trabalhar. Uhum. Teve que voltar a trabalhar. E como ele já estava há algum tempo na empresa, né, ele conversou com o chefe e transgrediu. Ele ia pegar no trabalho às 7 horas, mas a UTI abria meio-dia. Ele não queria saber. Meio-dia, ele estava na UTI neonatal. E ficávamos de meio-dia até as 10 horas. Quando a UTI fechava, a gente tinha que dizer adeus para o nosso pequeno. Porque como ele iria trabalhar daquele jeito? Uhum. Né? Me deixando ali, segurando. Acho que é aquela coisa, não, preciso dar suporte para minha mulher e ver o meu filho também. Uhum. Tá nessa situação complicada. Felizmente foi um período curto, mas existem casos que a criança fica 1 mês, 2 meses, 3 meses, 4 meses, e aí? Como, né? Como lidar com como isso? Como lidar? Né? Como o pai vai desenvolver essa paternidade? É verdade. Você traz um dado importante, né? Porque e o mundo gira assim. A gente tem que ter as mudanças de comportamento, tem as mudanças de legislação. A gente tem que ter é todo um conjunto, sim, de coisas que precisam mudar, né? A questão muitas vezes é o que vem antes, o que vem depois. Ovo ou a galinha, né? Como é que é essa história? Porque
Essa questão da licença paternidade, por exemplo, eu acho que é um negócio assim fabuloso, né? Contudo, numa boa, quantos homens, eles tendo a licença paternidade, eles irão exercer ou usar esse tempo para fazer o trabalho de suporte de pai ali junto com os filhos? Sim. Eles muitas vezes não têm a menor noção dessa história, né? Então, essa mudança de mentalidade, esse entendimento, né, de que a responsabilidade é de ambos, para todas as tarefas, não importa, acabou essa história. Eu acho que isso ainda tem muito de cultural, né? Muito a ver com a nossa sociedade brasileira, né? Com o machismo, com o feminismo, com essas coisas, esses rótulos que a gente acaba colocando, esquecendo de colocar a criança em primeiro lugar. A gente tem que dar assim, um voto de louvor e agradecer a Deus por a questão, por exemplo, da guarda compartilhada, né? Que muita gente ainda acha que guarda compartilhada é assim. É um dia a criança fica comigo, outro dia fica com ele. Um dia com a mãe, um dia com o pai. Aí, né, divide essa guarda. E não é nada disso, não é? É, pode até ficar o tempo todo com só. Mas a responsabilidade é dos dois. Então, se ficar doente, não importa. É dos dois. Aquela história, né? Quem é que vai levar para a reunião de pais? Nós dois trabalhamos. E aí, quem vai levar para a reunião de pais? Como a gente faz? Tirando para o ímpar? Como faz? Os dois. Tem que ir os dois, né? O filho é dos dois. Eu posso tirar por... É o meu caso, né? Eu me separei, guarda compartilhada. E é assim, olha, surgiu, a escola decidiu fazer semana que vem uma reunião, a gente não sabia como é que faz. Você pode ir? Não, eu não posso, você pode? É assim, é um acordo, mas mantendo uma rotina para a cabecinha delas não ficar muito confusa, né? Para realmente não ser assim, um dia, onde é que eu durmo hoje? Onde é que eu durmo amanhã? Não é assim, não é bagunça. Mas elas têm uma rotina muito bem estruturada, mas na hora, as responsabilidades de um pediatra, um dentista, alguma coisa assim, olha, eu não posso levar hoje, surgiu um chamado para vir às Boas Novas. Você pode ficar? Quem que pode ficar? Né? Então, a gente tem... É um time. E vai ser para sempre. Marido pode ser ex, mas pai vai ser para sempre. Então, para sempre seremos um time. Para sempre eu tenho que ter uma boa relação com ele, porque para sempre a gente vai estar nesses acordos. Estaremos nesses acordos. E posso só aproveitar e pegar mais um gancho? Vocês estavam falando de... Começa, né, dentro de casa e vai para o macro. E como o macro afeta dentro a nossa vida... Você falou perfeitamente sobre a questão de legislação, que de fato, né, na Europa é diferente a relação dos pais. Não, é uma lei, mas é uma lei que acaba interferindo no hábito familiar e que realmente e acaba contribuindo até com a educação. Tanto é que tem um livro Crianças Francesas Não Fazem Manha. Você não tem um livro Crianças Brasileiras Não Fazem Manha? Porque é diferente. Manha, mãe, é diferente, é cultural. Mas algo macro que está acontecendo, que eu vejo que está... interferindo diretamente nessa questão de responsabilidade dentro de casa, é a crise. Muitos pais, homens, ficaram desempregados. Sim. E não necessariamente muitas mães perderam o emprego. Com isso que aconteceu, muitos pais estão dentro de casa cuidando das crianças. Porque a mãe não perdeu o emprego, ela agora está cuidando... o financeiro da casa é ela. Eu estou com dois casos assim e que... passado, inicialmente é um susto, inicialmente o homem se sente, né, mal com aquilo, já fica procurando desesperadamente, mas que passados alguns meses você vai conversar com esse pai, ele está encantado por ter a oportunidade de conviver com o filho, ainda envergonhado perante os amigos, porque estou dentro de casa. Porque é cultural nosso, de novo, é um outro preconceito que a gente tem aí, né? Provedor. Que é o homem que tem que ser provedor, então o homem ficar dentro de casa cuidando da casa, ai que vergonha, que é isso, que é aquilo. E muitas vezes nós, mulheres, ajudamos, fortalecemos isso, né? Porque a gente vai dizer, caramba, eu estou trabalhando, ele está dentro de casa cuidando dos filhos. Que negócio é esse, né? Então, mudança de mentalidade é fundamental. É fundamental, não é mesmo? Para concluir, é isso. Assim, conversando intimamente, e passados alguns meses, esses pais falam assim, foi um presente. Mas se você conversar socialmente com esses pais, fala assim, não, estou procurando uma oportunidade, vamos ver, vai voltar para ela. Fica desconfortável, porque não tinha que ser o papel dele esse. É isso aí. Então, aí a gente provoca assim, nem tem que ficar desconfortável e nem a mulher tem que ficar, né, desconfortável também.
De novo, a gente precisa provocar essa mudança, aceitação, autoconhecimento, conhecimento de uma nova realidade dentro e fora, para que a gente possa efetivamente seguir caminhos melhores e entender que, afinal de contas, quem cuida dos filhos? Eu vou para o último intervalo e a gente volta já já para comentários e fechamento das ideias. Vamos lá. Isso aí. Quem é responsável por cuidar dos filhos, né? Quem deve cuidar da educação dos filhos? É tão bom quando a gente pode ter histórias assim, quem, né, que não gosta de ter uma história assim de proximidade do pai, né? Do pai que cuida. Na verdade, quando a gente tem isso muito forte, né, dentro da família, isso nos ajuda a compreender melhor o papel de Deus, né? Deus, esse pai presente, esse pai que cuida, esse pai no qual a gente pode confiar, porque sabe que ele está ali para o que deve é, né? Porque sabe que a mãe está ali para o que deve é. Então, isso é uma coisa muito bacana mesmo. E é fundamental que a gente possa entender esses papéis, dar espaço, entender que o mundo mudou, né? A realidade é realmente outra, realmente outra. E aí, Fábio, como é que você fecha esse programa respondendo à questão quem deve cuidar dos filhos? Os dois devem cuidar dos filhos, passando uma comunicação harmoniosa, uma comunicação positiva para as crianças. Cuidar é amar, né? E é papel dos dois. Vamos combinar, vamos sentar. Se você não pode pegar seu filho na escola, a mãe pega, ou então você vai levar. É tudo uma questão de comunicação, harmonia. O casal tem que ter harmonia. Se nós queremos mudar o mundo hoje, nós precisamos fundamentalmente mudar a nossa comunicação. É isso aí. E para os nossos filhos, para os nossos pequenos, porque eles estarão no nosso lugar. É verdade. Criar crenças fortalecedoras nos nossos filhos. Harmonia positiva, fé em Deus, eu acho que é a mensagem fundamental, porque os pais, a responsabilidade de criação dos pais é essa. Mudança começa pela gente, né? Exatamente. Começa isso. Pela gente. Exatamente. E não tem jeito, né? Exatamente. Não isso. Tem jeito. E aí, Paula? Bom, penso também que é um papel a ser compartilhado. Na contramão do individualismo que nos é imposto pela sociedade de hoje, há um provérbio africano que diz que para se educar, cuidar de uma criança, é preciso uma aldeia. Não tem como fazer esse papel sozinho. Então, pai e mãe juntos, e às vezes a gente vai precisar terceirizar para a escola, mas sempre obedecendo o caminho do meio, né? Buscando equilíbrio em tudo e priorizando o bem-estar da criança, se colocando no lugar da criança, percebendo quais são os limites dela, o que ela quer dizer com aquela tristeza, com a doença, né? Fazendo uma escuta positiva, porque a criança é o mais importante, né? Uhum. É o nosso bem maior. E a gente só vai conseguir escutar, né? A gente só vai conseguir perceber se a gente tiver atenção, se a gente conhecer, né? Porque senão a gente nem vai perceber a tristezinha, a quietude, né? Aquela coisa assim da molezinha que está acontecendo. Por quê? Porque a gente não conhece, a gente não percebe. Vai passar despercebido. Às vezes é agressividade também, né? Inclusive, também, verdade. Quando a criança se torna brigona, descompensada, né? É um sinal de que algo alguma ali coisa não tá fora dos eixos. E a gente só vai perceber isso se conhecer o padrão, né? Porque se não conhecer o padrão, como é que você conhece a diferença? Não conhece. Uhum. Doutora. Bom, para fechar, eu concordo que o cuidar é dos dois, mas mães, passem um pouquinho a bola para os pais. Assim, deixa ele botar uma fralda, a fralda vai ficar torta a primeira vez, a segunda vez, depois ele vai aprender a botar a fralda certa. Isso é para tudo. A mamadeira, pode fazer uma mamadeira muito quente ou fria demais, mas deixa ele fazer. A gente também botou a primeira fralda torta, né? Ou então foi para um cursinho lá de botar fralda. Exato. Porque não adianta também colocar. Deixa ele me ajudar. Aí bota a fralda. Ah, mas você não sabe botar a fralda? Então fica inibido. Em vez de fazer isso, ensina, ajuda, né? Então, permitam-se.
permitam-se, a gente tem que se permitir, tem que permitir o outro, né? E assim a gente vai fazer essa mudança e vai concretizar, fazer com que algo que ainda está muito nas nossas mentes, né, está como um ideal, se torne realidade e pais e mães sejam empoderados no cuidado diário, contínuo, em todas as questões com os filhos. Muitíssimo obrigada. Agradeço. Pela presença e participação de vocês. Obrigada a você também que está aí, participou conosco. Está aí, a nossa provocação está feita, né? Muita coisa para ser falada, mas a gente quer aqui provocar você e a gente acha que conseguiu. Obrigada pela sua companhia. Terminamos o programa com a Amanda Rodrigues cantando boa música para a gente. Paz. Senhor, eu confesso, nem sempre tem sido tão fácil assim, Senhor. Eu confesso, depois de todas as promessas que me fez, eu ainda tive coragem de dar os meus ouvidos a duvidar. Mas eu sei quem é que nunca mudou. Eu sei quem é que nunca falhou. Eu sei quem permanece fiel. Eu sei de quem são os planos que nunca se frustram. Eu sei quem não é filho do homem pra que minta. Eu sei quem aqui precisa.